Confira agora algumas instruções de segurança para prevenir acidentes com o fogo. Destampe o queimador e abasteça com o álcool somente quando a lareira estiver totalmente apagada e fria. Deixou cair álcool fora do reservatório? Seque com um pano ou papel antes de prosseguir para o acendimento. Distancie de perto da lareira o álcool e o papel ou pano utilizado para secar os respingos. Quando estiver tudo pronto, posicione-se lateralmente à lareira e, com a ajuda de um isqueiro longo, acenda o fogo. Lembre-se, assim que acender a lareira, o fogo não será visível, mas ele estará lá. Com o passar do tempo e da combustão, o fogo ganhará corpo e se tornará visível. Agora, preste atenção. Estas são as coisas que você nunca deve fazer. O fogo está diminuindo porque o álcool está acabando? Jamais abasteça a lareira com o fogo aceso. O fogo naturalmente virá contra você se fizer essa prática. Se o fogo já apagou, não reabasteça instantaneamente. Por ser uma substância altamente inflamável, é necessário aguardar 30 minutos e confirmar que a chapa está fria antes de abastecer para evitar acidentes. Nosso produto é preparado com alto rigor de qualidade. Siga todas as instruções e recomendações de segurança e aproveite o máximo que a sua lareira tem a oferecer.